pessoal, daqui fala Bruno, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui com muita gente, olhem só para aí. What's up, man? Casa cheia hoje, estamos aqui para um desafio de tenta não rir com Gazelo. E quem se rir... Ei, olha que cara está forte. Ei, mano, eu não sei daqui. Eu não queria estar aí ao lado dele. E quem se rir, chapada no rabo. Ei, dois eles vão ter um balão, vamos encher com Gazelo e vocês já vão ver o que é que acontece para quem nunca viu um vídeo destes. Bah, eu começo, sou o primeiro. Vamos lá ver se conseguimos fazer alguém rir. Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam bem-vindos a mais um vídeo! Mano, eu ouvi um sorriso, mano, não me lixe. Também ouvi qualquer coisa. Mano, eu acho que foi excêntrico, mano. Também ouvi. Acho que foi excêntrico. Mano, eu acho que foi excêntrico. Até o coisinho foi excêntrico. Foi. Mano, excêntrico. Foi. Excêntrico, foste tu? Ó, excêntrico, olha que eu ouvi, excêntrico. Está quase. Fogo. Tenho medo de ficar assim com a voz. Eu vou se babar nos peitos, a cabritinha. Olá, pessoal, eu sou o Flávio Fará. Gosto muito de vocês. Mamma mia, here we go again. Mama, nothing like a beta. Mamma mia, I think guess again. Nah, nah. Nah? Foi, Xentric? Estás a olhar de lado, filha da puta. Foda-te todo, mano. Com esta bola, rebento todo, filha da puta. Tu não és para. Ó, não fala baixinho, mano. Estás a. Já foi. Não foi? Está bugando. Ei, vou morrer. Quantas piadas posso fazer e arrebentar? Alô, eu sou o Rato Mickey. E tu és quem? Eu estou a sentir triste. Bruno Mota! Para mais um vídeo no YouTube! Bruno Mota, mas está teu bíceps, mano. O bíceps é maluco, mano. Tu tens mesmo que ver essa cena, mano. Esquece esse bíceps. Não dá like, moto. Mostra aqui o bíceps, mano. Esquece isso aqui, não. Mostra, mano. Mostra. Por senhor. Uma. Duas. Claro, fará. Tem um bíceps do caralho, mano. Esquece. Vambora. É uma lapada a todos. O que é ser é um cada um. Vamos lá. Isso é os ossos estar assim, meu tio. Ele embastou, ele tá. Peraí das vozes, mano. Ai, ele gosta! Você foi mais sócio. Não consigo. Consegues? Ei, até deixa cair no chinelo. Não vai tudo, caralho. É, ela parece que a outra já está queimada. Ai, cara. Boa, pessoal, vou fazer desafio da água. Yeah! Roto fitness. Não? Roto fitness? Salve, sou o Ruben X e meto vídeos todos os dias! Yeah! Muitas views e muitos likezinhos. Bom, salve, quero um PC ficar para jogar Metin 2 PT! Tem uma lua! Não? Não? Prozis! Uma que disseste, mano! Isto foi vergonha alheia, mano! Oh, mano, foda-se, não sei fazer aqui! Nem. Eu vou morrer, mano! Mas fala que vão lá, chamo-me, tenho cabelo de mas eu. O Bruno é para mim, filha da puta, mas para a sua com a cabeça! E tu tens a rir, ó cabra, mas para a sua com cornos! Cornos! Mostra na hipnosis! Impossível, mano. Meu Deus! É impossível! É impossível, mano! Olha aí, ó, Tiago! Olha aí, ó, Tiago! 15 anos, Tiago! Sabem que mais? Sabem que mais? Não doeu? Não acertou mal? Vou abrir até. Vocês não acertam? Caralho!
Doeu? Essa já doeu, fumou-me no meio, mano. Mais um bocado abaixo, atingi outra coisa. Essa não sentes. Oh, Ruben, mano, bates no músculo, oh, Ruben! Não tens gordura. Esta doeu. Esta doeu. Esta doeu. Kit Wolf. Ei, que merda. Ah, foi a tua mais, foi a tua. Tens de falar logo. Eu tenho um tanto lá na cona. Oh, Ruben, dá um beijinho. A minha voz não fica? Oh, Ruben, dá um beijinho da boca. Anda lá com língua. Oh, Tiago, eu não estava tanto, gostava tanto de andar de Range Rover. Eu andei lá atrás naqueles assentos de couro. Vamos dar uma voltinha no... Ai, Tiago, ai, que me deram. Eu uso o teu cupom de besquia na Prozis. Anda lá e faço-te um... Ali, anda lá. E tu, Cendrick? Oh, devia-se rir esta merda, mas vou estar calado. Eu não tenho piada, eu não sou bom nisto, hora de ser foda. Pronto, oh, Fábio. Oh, Flávio, não és Fábio, és Flávio, foda-se. Vês, ninguém se riu? Pronto, sou uma merda, tá? Já sabes, pois. Oh meu Deus, tanto chocolate, vou ficar de diarreia. O Natal. É para passar aqui com quem tu amas. Pessoal, na Prozis. O malta tem código. Que é que tem que levar? Mas tu não sabias mesmo que ele tinha código? Tem, né? Não deu nada? Eu sei que acertei. Eu sou que eu tinha mais medo. Agora tenho que acertar, caralho. Doeu, bora, next. É, não vai doer nenhuma. Olha que o Cedric ainda te vai dar, não te esqueças. Ai meu Deus. Ai. Não doeu, bora, next. Vem câmera e tudo. Esta nem foi no que foi. Foi normal. Com força. Ah, não! Da cara! Olha, das que deu mais, não sei se é porque está dorido, mas foi das que deu mais. Toilet. Caralho, foi sim. Se ouviu-se? Não tem massa. Não, foi pobre. Estragaste o colado do Wilson. 500 pau. Diz, eu tenho que o diz. Estás? Estou. Ai! Falhou o chinelo. Ele caiu o chinelo! Foda-se! Eu estava a ver, foda-se o chinelo, por isso que levei um soco no cu. Ai, caralho! Às vezes o barulho engana, bué, total mesmo. É tudo eu. Tu dá-lhe com força, ó primo! Dá-lhe com força, cheio de vontade! Ai, my God! Ai, Jesus! Anda, Ruben! Dá-lhe com força! Não duvido, também. Foi seca, mas... Só o tempo está a dar. Aí, ele... Que não desse mesmo conforto, viste vingar de tudo, tudo, pá! Não há nada para vingar. Não há mais ninguém. Bem, isto aqui, pelos bichos, é só fortes. Última rodada para mim, só vou tentá-los fazer. Algum deles vai ter que rir nesta, vamos lá. Puxar por este bicho, pequenino maluco! Oh, Tiago! Estás a piar, pá? Puxar por este bicho, fim da night, maluco! O Natal. É para passar com quem tu amas, com a família e os amigos. Estou a ficar tonto, foda-se. Ó, primo. Já acabou. Riu, Flávio. Não te fodas! Ele riu-se! Ele riu-se! Ele riu. Oh, Ruben! Qual é o melhor código da Prozis? Oh, Tiago, não estava à espera, meu. Então, porque eu não te conheço, nem fui à tua casa. Estava a contar que me convidasse para ir lá dar assim umas galhadas. Estou a ficar tonto outra vez. Mas estou a ficar muito tonto, mano. Estás branco? E pronto, pessoal, isto é só forte, espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar aquele peixe azul. Inscrevam-se no canal se não forem inscritos. Ativem o sininho para receber notificações. Sigam no Facebook.
no Instagram, no Twitter e vamos uma próxima. Até a próxima, um abraço. Fiquem bem. Oh, vamos à rodada do teu primo. Não, já acabou. Ele riu-se duas vezes. Duas vezes. Por isso, na parte... Não, não, agora a parte especial em preto e branco, chapadas no Flávio. Ei. Ei. Ele deixa aqui o chinelo, pá. Ai, que mau. Que mau. Foda-te o osso. Ele até deu nele próprio. Mano, ele foi... Ai, parecia que era um estouro, mano. Então não está a falhar já. Ei, falhei, mano. Que merda. Ei, só que era uma coisa. Ah, calma, ela dá tatal, mano. Ela dá tatal, mano. Eu acho que ela tem que voltar, mano. Relembrando que isto aqui é só uma brincadeira, não façam isto em casa porque gazelo em excesso faz mal, ok? Fica aí o aviso. Nota, estás branco. Chinelos, ele está mesmo. Olha, ele está branco, mano. Estou preto, está tudo, mano. Olha para aí, eu estou branco. Que nojento. Nossa, vida.